Morto. Vem, corre! Vamos, vai, vai, vai! Leva-se! Quem que é? O Lula? É o puto? Corre, pega cover, não corre, pega cover no lugar! Vai, vai, vai! Ligado lá em cima. Aonde? Olha lá, já nossa dele. Não, lá é nosso, lá é nosso. No murinho lá em cima é nosso. Bora, tá. Sniper. Não quer que... Tem moral de levar minha arma pra me rushar? Tem. Ô moleque, Você tem que tá estar de com a pistola. pistola. Ô, parceiro, eu vou correr com o cone, você vem junto, pega aqui minha arma. Cara, era bom ele correr com o cone. Ele tá de pistola. Tanto faz. Ô, é bom você correr com o cone, beleza? Ali, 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 ali. Eu mato esse piranha, beleza? Ah, não, lá. Rendido! Ui, que susto, normal. Eu falo de um modo carinhoso. Pronto. Rendido. Já rendi. Cadê, velho? Ali. Acho que é. Lá em cima, lá. Lá é nosso, eu acho. Ô, vermelho. Vermelho tirou no inimigo. Cadê o cara? Não morre, caralho. Na hora que você acertar, eu saio, beleza? Finalmente eu acertei. Eu peguei, você só viu o bonirete do garoto. É que no mato às vezes é ruim de acertar mesmo. Bora! Cuida lá, ó. Alguém cobre atrás. Vamos pela cozinha? Vamos lá, cozinha. Beleza. Vem comigo, Lula. Vai. Lá em cima.